aqui é desse jeito aqui. Gostou da música? Aqui é a mansa agora, a mansa sogra. A mansa tudo aqui, viu? A mansa tá no mundo. A mansa corno, a mansa sogra, a mansa todo mundo. Gostou mesmo? Gostei. Beleza, então dá um sorriso aí. Todo corno quando entra aqui é a felicidade, doida mesmo. Algum é. Peguei foi um Uber mansa corno. Não, não acabou não, senão nós juntos, tá vendo aqui? É a alegria do corno, é essa mansa corno, viu, gente? Um abraço, até mais. É diferenciado.